Antes de terminar o programa de Gente da Nossa, vamos apresentar um pequeno segmento que tem a ver com viagens. Vamos até dar um passeio até Coimbra, aqui com Gente da Nossa. E no mês de outubro vou estar em Coimbra, assim como também em Fátima, no dia 12 e 13 de outubro, para as celebrações que terminam os 100 anos das aparições de Nossa Senhora de Fátima. Só espero que nos faça companhia. Se quiser mais informação, entre em contato connosco. Agora vamos terminar o programa Gente Nossa de hoje. Quero fazer um convite a todos os amigos que estão a ver o programa Gente Nossa, que nunca tiveram num cruzeiro. Venham num cruzeiro no Lago Ontário com Gente da Nossa. Vai ser uma tarde que vão agradar imenso, e o almoço a bordo de um barco fantástico da Mariposa Cruises. E também vamos ter a animação do Dusson Luso e do Fernando Correia Marques. Vão poder ganhar um passeio até Cuba com Gente da Nossa para o Festival de Inverno. Só faça-nos companhia, venha até connosco. É no domingo à tarde, segunda-feira ainda é feriado, só vai ter fazer planos para o seu fim de semana prolongado com Gente da Nossa. Obrigada pela sua companhia, como sempre, conto com ela todos os sábados de manhã, aqui com Gente da Nossa na Série TV. Foi um prazer estar convosco, um beijinho a todos. Bye bye, até para a semana.